Oi pessoal, meu nome é Giovanni, bem-vindos ao meu canal! Olá, hoje eu vou fazer um vlog indo no dentista! E eu tô muito feliz que depois a mamãe vai brincar, vai comprar um brinquedinho pra mim. Porque nasceu dois dentinhos na minha boca e tem que tirar um, ó. Eu tenho que tirar o dentinho da frente, porque ele não ficou mole, pessoal. Tá esperando o dentista te chamar? Tá? Gi? Tá ansiosa pra tirar o dentinho? Você vai dar uma lembrancinha pra você, porque você foi bem corajosa. Ela foi bem corajosa. Olha aqui, vem aqui, vai escolher, vem aqui, vem. Vai lá escolher. Aqui. Deixa que eu vou aí, senão vai. Ela vai, ela vai. Ó, vem aqui pra te mostrar pra você. Tem anel, tem pulseirinha. Ó, tem pulseirinha assim, tem batom. Escolhe um pra você, o que você quer? Essa pulseira? Então, tá bom, então é sua. Como que fala, filha? Como? De nada, meu amor. Aí, é o primeiro dente, né? É o primeiro, né? Olha. Ah. Como que fala com a doutora? Obrigada. Obrigada, doutora. Pessoal, a mamãe não gravou eu tirando um dentinho porque eu chorei um pouquinho, eu fiquei assustada. E olha que eu ganhei pra mamãe me consolar. Olha o que, eu ganhei, que bonitinho. Uma batatinha. Olha aqui, essa faquinha eu já tinha. Mas olha aqui esse refrizinho. Dessa vez já vem canudo. Olha aqui, bonitinho. Acho que é Coca-Cola. Olha aqui. É bem vermelho. Olha que bonitinho. E olha, vocês vão adorar do que todos. É o cachorro quente. É muito lindo. Olha a coisa mais bonitinha, né? Olha aqui, que bonitinho. E o cachorro quente dá pra cortar. Ui! Pessoal, não precisa ter medo de dentista. Ele tira com carinho. Olha aqui. Tá de janelinha, Gi? É.